Olha aí, pessoal. Olha o sítio Camaratuba da Prata. Estão vendo? Vê como tá lindo, olha. Fica numa baixada enorme. Vê como os pés de catingueira estão florados nessa época do ano. Muito florado mesmo, olha. Isso é uma paisagem muito linda. Lá embaixo a barragem está cheia. Não dá para ver porque é verde, né? Fica água verde com aquele mato que fica por cima. Mas tá lindo mesmo, ó. Isso aí, pessoal.